E é isso que a gente vai fazer agora. Nós vamos voltar a falar com a nossa repórter Mara Rodrigues, a nossa cremosa, que está em algum lugar de Fortaleza para atualizar um assunto triste, mas importante, que é um fechamento de um ciclo policial. É que foi localizado o veículo do motorista de aplicativo assassinado semana passada, o Alexandre Fernandes. Ele foi morto durante um assalto aqui na Grande Fortaleza. Mara, boa tarde mais uma vez. Onde é que você anda? Em deslocamento aí na nossa viatura, mas atualizando em tempo real as principais notícias. Está contigo. Exatamente, Zé Filho. Recebemos em primeira mão que o veículo do motorista de aplicativo Alexandre Radles Fernandes, de 32 anos, que foi encontrado morto às margens da BR-116, o carro, ele finalmente foi encontrado ali nas proximidades do anel viário. Os policiais militares que foram atender a ocorrência, eles desconfiaram se tratar do veículo do motorista de aplicativo, mas eles tiveram a plena certeza porque uma foto do Alexandre com a esposa e a sogra, essa fotografia foi encontrada no interior do carro, que estava todo revirado. Uma ocorrência policial que ninguém quer participar, gente, porque como você mesmo falou, é o fechamento de um ciclo. A gente vem acompanhando há vários dias, desde a segunda-feira da semana passada, quando a família procurou o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa para fazer o registro do desaparecimento do paranaense Alexandre Radles Fernandes, de 32 anos de idade. O veículo será periciado, isso é uma certeza. O carro será periciado para saber qual foi a situação em que ele foi encontrado, se existe algum vestígio, algo que possa levar as autoridades a algum outro suspeito, porque 6 pessoas já foram capturadas sobre esse caso, sobre a morte do motorista de aplicativo Alexandre. É um desfecho de uma história trágica, um jovem rapaz que veio à Fortaleza há 2 anos para viver o sonho de construir família, mas infelizmente teve a vida interrompida pela violência urbana. Nós estamos passando aqui, olha, mudando um pouquinho de assunto. Você tinha perguntado onde nós estávamos. A gente conseguiu até passar livremente ali por aquela obra que acontece ali no bairro Dias Macedo, na Alberto Craveiro. Nós já estamos aqui, a caminho da TV, na Raul Barbosa, passando pelo bairro Aerolândia, o trânsito. Ele está fluindo, aqui também acontece uma obra. Nesse trecho, o tráfego, ele costuma ficar um pouco congestionado. Vamos ver se é isso que acontece? Agora, olha, um transtorno. Isso porque eu, as equipes passam sempre por aqui. Um transtorno é esse buraco aqui, olha. Um buraco, tem que parar bastante aqui o carro para não danificar o veículo da reportagem. Os motoristas também têm que passar bem devagarzinho por conta da obra e dos buracos. Não é somente um não, olha. São vários buracos aqui na Raul Barbosa, portanto, motorista, você que trafega aqui por esse trecho, tenha cuidado se você tem amor ao seu veículo, viu, José Filho? Ok, Mara, muito obrigado. Mara Rodrigues, em tempo real, você chama que ela vai aqui, o Cidade 90, em sua, a seu favor, trabalhando para você com a notícia em primeira mão. Atualizou a gente aí de 2 assuntos, né? Primeiro, o caso do motorista de aplicativo, teve o veículo encontrado, e em seguida mostrando o trânsito em tempo real na Avenida Raul Barbosa, que passa por obras de intervenção. Então, Cidade 90, sempre em primeira mão, trazendo a notícia quentinha, informação de qualidade aqui para você, Manuela. É isso mesmo. E a gente agora...